Cuide da saúde de seus pés com uma podóloga profissional, formada e experiente. Podóloga Marilene Bittencourt faz um comparativo de antes e depois e os resultados são impressionantes e positivos. Unhas encravadas, inflamadas, rachaduras e fissuras no calcanhar e doenças nos pés causam dor e desconforto, além de uma estética irregular. Podologia Marilene Bittencourt. Agende uma avaliação. Ligue ou passe um zap. 21 98742 0990. 21 98742 0990. Nossa página no Instagram, Bittencourt _ Marilene. Podologia Marilene Bittencourt. Seus pés irão agradecer. Você precisa de alguém para defender seus direitos? Em Maricá, a Bernardo Advogados Associados tem experiência de 40 anos nas mais variadas áreas do direito e com a credibilidade dos mais dedicados advogados para questões das áreas civil, criminal, família, consumidor, entre outras. Agende sua consulta. Ligue 96478-5100 ou 21 96778-1506. Endereço: Rua Orestes Barbosa, 280, Itapeba, Maricá, Rio de Janeiro. Bernardo Advogados Associados. Sem advogado, não há justiça. Criatividade, transformação, tecnologia, interação, entretenimento e muita informação. Inédito no Brasil, com um investimento arrojado no mundo streaming e digital, a Soul TV faz história. Disponível para 196 países, com uma programação grátis e democrática. Você pode acessar o conteúdo em qualquer lugar. Através do seu smartphone, tanto no sistema iOS como Android, o app é gratuito e tem toda a tecnologia Soul TV nas suas mãos. Nossa interatividade e inovação também está disponível no conforto de sua casa, nos televisores Samsung e LG. Nos mais diversos canais, você navega, interage com o conteúdo, faz suas compras com segurança e tranquilidade. Tudo isso e muito mais. Na Soul TV, a sua TV interativa. Agora na TV Ondas de Maricá, você vai saber tudo sobre benefícios da Previdência, dicas sobre INSS, o que mudou com a reforma da Previdência, informações precisas sobre aposentadoria, casos de invalidez, falecimento em família, inventários. Quer tirar suas dúvidas? Pergunte às doutoras Anelise Dias e Regina Rússio, agora na TV Ondas de Maricá. Olá, muito bom dia. Chegou a quarta-feira tão esperada para todos vocês, porque a gente tem recebido aqui na TV alguns comentários, né? E que esses comentários eu vou passar para as doutoras hoje, que eu fiquei sabendo, tal, a pessoa me parou na rua. Doutoras, que doutoras simpáticas. Aí teve uma pessoa que chegou e falou: eu nunca tive tanta informação técnica, ditas com tanta popularidade. Vocês estão abafando aqui na cidade de Maricá, viu? Nós estamos chegando com um programa que é um programa educativo, como diz uma nova integrante desse grupo, que nos dá muita honra, né?
que quem vai fazer as honras da casa, obviamente, são as donas do programa. Eu sou aqui apenas um protagonista, né? Nós estamos hoje com a nossa nova integrante, que é, olha, estou cheio de alegria aqui. Estou com um saco aqui do lado, que está transbordando alegria. Estou guardando um pouquinho para o dia que eu tiver de mau humor, que é a doutora Suzani. Depois vocês vão saber quem é. Ela vai ser apresentada direitinho para vocês, mas... É, eu já quero dizer que, para mim, para a TV Ondas de Maricá, é uma honra inenarrável ter uma pessoa com tamanho gabarito fazendo parte de um dos nossos programas aqui da nossa grade. Muito obrigado desde já. Um beijo nesse coração lindo aí que você tem. Já estou apaixonado por você, já saiba disso, tá? Não sou baú, não vou guardar segredo, não. E nós estamos hoje no dia 15 de dezembro, né? Que é o dia que é dia do arquiteto urbanista hoje também. E eu guardei um momento para falar assim... Matheus, eu queria... Prepara a salva de pau. Presta atenção minha aqui, Matheus. Vou pedir um monte de coisa para você. Eu preciso que você coloque uma salva de palmas, porque nós temos simplesmente 4 advogadas aqui com a gente hoje. E hoje, dia 15 de dezembro... Vocês, é claro, devem saber que é o dia da mulher operadora do direito. E quem é a mulher operadora do direito, Matheus? É a advogada, dia da advogada hoje, parabéns. E quem chega hoje, né, nesse dia para ser entrevistada pelas nossas protagonistas aqui do programa, é ela, a doutora Carol, lá de Volta Redonda. Teve uma vitória impressionante. Palmas aí pela sua vitória. Pode soltar as palmas, ela merece. Ela foi eleita, né? Lá no próximo triênio, né? Aí quem vai explicar aí é a doutora Nelise. Eu estou aqui cheio de... Não sei, eu perco até as palavras. De tão feliz que eu estou hoje. Eu estive conversando com o presidente da OAB aqui de Maricá. Ele até te mandou um abraço também. Ele o conhece, diz que trabalhou até para você aí também. Doutor Eduardo Carlos, manda um abraço para você aí. E ele estará vendo hoje aí o nosso programa. Eu quero dizer que agora chegou a vez de dar os bom dia. Eu vou parar de falar aqui que eu já estou feliz demais. Doutora Nelise, doutora Regina, minhas gatíssimas, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Odilon. Bom dia, doutora Regina. Bom dia, doutora Carolina, doutora Suzani. Bom dia a todos que nos assistem, bom dia ao Mateuzinho, que legal saber que hoje é dia da operadora do direito, né? E estando aqui hoje, simbolicamente no dia do nosso programa, com 4 mulheres. E aí? Passando informações aí sobre direito previdenciário. E ainda temos a grande conquista aí nossa na OAB de Volta Redonda, né? Que 2 mulheres de chapa encabeçando aí a vitória. Então, muito simbólico o dia de hoje estar junto aí com a doutora Regina, a doutora Carolina e a doutora Suzani. Olha, com certeza. Agora, doutora Regina, faça as honras da casa. A doutora Nelise apresenta a sua convidada, depois a doutora Regina apresenta a nossa nova integrante do programa, que vem com tudo. Então, vamos lá, doutora Carolina Patitucci, minha amiga aqui de Volta Redonda, eleita presidente da OAB, da nossa subseção aqui de Volta Redonda, para o próximo triênio. Eu eleita vice-presidente junto com a doutora Carolina, então a gente ficou aí 2 meses praticamente, né, doutora Carol? Intensos aí juntas. Batalhando por essa vitória. Ano que vem a gente começa aí essa nova gestão com muita vontade, muita sede de recuperar, né, a dignidade da advocacia daqui da nossa cidade, o prestígio, né, dos advogados. A gente vai pegar um momento aí pós-pandêmico. Sabemos das dificuldades que nós vamos enfrentar, até porque somos 2 mulheres, então a mulher, ela tem que trabalhar em dobro para provar que ela é capaz. Infelizmente, a gente ainda tem o patriarcado aí enraizado, né, na nossa sociedade. Mas a doutora Carolina é advogada aqui em Volta Redonda também, mulher de ordem, presidente da
foi presidente da comissão da OAB Mulher, é professora da escola de prerrogativas daqui da seccional. Eu vou deixar a doutora Carolina também falar um pouquinho, porque o currículo dela, Odilon, é intenso. Eu não decoro. Bom, quero lembrar vocês, né, que nós temos aqui hoje pessoas altamente falantes, né? E nós precisamos ser dinâmicos, porque o programa só tem uma hora. Nós não vai dar para a gente fazer uma minissérie aqui hoje não, tá, gente? Então vamos ser breve nos comentários, porque eu falei para a doutora Anelise, parece que ela foi contaminada ali pelo vírus do Fala Fala. Eu falei só fala um bom dia, ela fez uma declaração de amor ali para a doutora Carol. Porque eu estou aproveitando, que deve ser o único momento que eu vou falar hoje. Doutora Carol, bom dia, depois dessa apresentação, seja bem-vinda. Bom dia, Odilon, tá vendo como que eu tô chique, né? É. A Anne, a doutora Anelise, ela é uma amiga de há tempos, né? A gente costuma dizer que nós somos mulheres de ordem, como a doutora Suzani também. É, então, a gente sabe que, além da militância que a gente leva a favor dos advogados, fazemos grandes amizades. E eu e a Anne é um exemplo disso. Nós trabalhamos juntas em algumas gestões e agora a gente tá... Vamos enfrentar esse desafio de juntas comandarmos aí a próxima gestão da OAB de Volta Redonda. Mandar um beijão também, Odilon, para o Dudu, né? Olha só como sou íntima, né? Doutor Eduardo aí, presidente Maricá. Não, ele é conhecido como Dudu aqui também. Conhecido como Dudu, isso. Ele apoiou a nossa chapa. E eu fico muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Obrigada pela apresentação, e tenho certeza que esse tema que vamos falar aqui hoje é importantíssimo para a classe, que infelizmente está muito precarizada a nossa categoria, por isso que é importante a gente falar sempre sobre isso. Obrigada. No finalzinho, a gente reserva um tempinho para a senhora fazer os agradecimentos às pessoas que colaboraram para a sua chegada, né, à presidência, e também, claro, falar um pouquinho dos seus projetos para o futuro aí, da cidade de Volta Redonda, na OAB. Doutora Regina Russo, hoje é dia do Esperanto, hein, doutora Regina Russo? Sabe que é o dia do Esperanto, sabe como é que é, né? Para facilitar a comunicação. Então, bom dia, doutora Regina Russo. Olha, eu acho que eu não vou nem mais falar nesse programa. Eu vou ficar aqui só concordando, batendo palma, porque eu estou virando meme no programa. Eu peço aos ouvintes que me defendam, por favor. Gente, bom dia a todos. Enorme prazer estar aqui mais uma semana. Como a gente conversou na semana passada, quando encerrou o programa, estamos em uma grande família, porque conseguimos reunir pessoas muito queridas. O Odilon virou um grande paizão meu e da Anne, uma pessoa muito especial na vida da gente. A Anne, de longas datas aí na minha vida, eu sempre falo toda semana, acho que os ouvintes já estão cansados de me ouvir aqui falando bem da Anne, pela admiração que eu tenho como pessoa, como mulher, como mãe, como profissional, como amiga, é realmente uma pessoa excepcional. A doutora Suzani, não tenho palavras, eu sempre digo, não há direito previdenciário no Rio de Janeiro sem que a doutora Suzani esteja envolvida. Ela é o nosso ponto-chave, a nossa referência, o grande exemplo nosso aqui no Rio, quiçá no país inteiro. Uma verdadeira mulher que luta pelos direitos sociais, que antes de ver, assim como eu já disse da Anne, a doutora Suzani é mais uma, que antes de ver o seu próprio lado, ela pensa na coletividade, ela trabalha para a advocacia previdenciária. E quão eu fico feliz em saber que eu tenho uma líder com essa característica, para que eu possa acreditar dia após dia na advocacia. Então, assim, hoje é o dia da mulher advogada, não foi proposital. Quando eu acordei, eu falei, nossa, hoje o programa tem 4 advogadas no dia da mulher advogada, olha sem só querer aconteceu isso, porque para que a gente possa mostrar a nossa força, a mulher está ganhando um grande espaço no mercado de trabalho, não é oficial, mas eu já ouvi dizer que as mulheres ocupam o maior número de inscritas na Ordem dos Advogados do Brasil, então nós somos maioria, as eleições recentes foram muitas mulheres eleitas, prova disso a doutora Anne e a doutora Carolina lá em Volta Redonda, a doutora Suzani que já está há algum tempo como presidente de comissão, está em conselho, porque não tem como falar de direito previdenciário sem a presença dela. Eu digo, tudo que tem direito previdenciário
Suzani, ela tem que estar envolvida, não tem como. Então, assim, tamanho prestígio que ela tem com a nossa classe. E a doutora Carolina, eu deixei para o final, não menos importante, mas é porque eu ainda não tive o prazer de conhecê-la pessoalmente. Queria dizer que eu fiquei muito feliz quando a doutora Carolina, lá em Volta Redonda, saiu com a chapa 2, né, em Volta Redonda, com um convite para a Annelise integrar. Eu chamo Anne, Annelise, amiga, de vez em quando eu dou umas escorregadas aqui no programa, para integrar a chapa, porque eu tenho a escolha foi maravilhosa. A doutora Anne fez um belo trabalho na OAB de Volta Redonda, e a logo de vocês, a nossa ordem de volta, caracteriza realmente o que Volta Redonda estava precisando. Eu tenho certeza que vocês farão uma excelente gestão. Eu sou suspeita, eu já disse para a Anne que eu já me denominei uma cidadã volta redondense, embora não tenha um título, eu já me considero, porque indo à Volta Redonda eu fiz grandes amizades, conheci muitos advogados na área previdenciária. Então é uma cidade que eu tenho um carinho enorme. Conte comigo aqui de Niterói e eu tenho certeza que vocês vão brilhar. É daí para o topo, eu tenho certeza disso. Espero de coração que vocês tenham uma gestão de muito sucesso. E o que precisar, estamos aqui, Odilon, tenho certeza que a Suzani também. Com certeza. Parabéns, meninas. A eleição de vocês foi... A trajetória de vocês foi uma coisa linda. Uma eleição justa, uma eleição limpa. E é muito bom saber que a justiça predominou. É muito bom saber que em tempos sombrios... o bem ainda vence. Então, assim, desculpa, não tô... É porque eu vi, eu acompanhei, eu falei pra Ana, eu estou neutra nessas eleições, mas eu estou acompanhando tudo que tá acontecendo. E eu fiquei feliz. Odilon, acabei! Gente, um beijo. Beijos, ouvintes. Hoje vamos falar sobre um tema muito importante pra nossa categoria. E a Suzaninha, não poderia falar. O nosso programa, olha, Odilon... Espera um pouquinho que eu tô tirando uma sonequinha aqui. Odilon, eu preciso falar da Suzaninha. A Suzaninha está integrando o nosso programa. Claro! Né? Então ela vai estar aqui semanalmente conosco, que, claro, é uma grande honra pra gente. Porque eu falei, agora eu fico mais, ter que estudar ainda mais. Porque uma pessoa como ela, no nosso programa, como integrante efetiva do programa, eu fico me sentindo assim, eu preciso estudar tudo de novo, porque ela sabe tudo. Ela é o Google previdenciário. Então, assim, é de um grande peso essa participação dela semanalmente com a gente. Beijo, meninas, feliz dia do advogado, e acho que hoje eu não vou falar mais. Bom, acho que agora 9 horas e 30 minutos quase, a doutora Suzani pode dar o seu bom dia. Doutora Suzani, olha que eu sempre sonhei em ter uma Ferrari, né? E a senhora vai ser a Suzani Ferraro, já conseguimos pelo menos uma coisa próxima aí. Doutora, pode ficar à vontade, dá o seu bom dia. E, ó, um beijo no seu coração. Seja bem-vinda à TV Ondas de Maricá. Gente, bom dia a todos. Eu, assim, tenho que começar esse programa, não podia deixar de começar. Primeiro, parabenizando essas duas mulheres advogadas fantásticas, né, que ganharam a eleição. E eu não vivi mais, assim, conversando com a Rosa... Há muito tempo atrás, a gente sabe dos sufocos, né? E aí a gente está falando, a Regina falou ali em eleição limpa, que a Rosa já passou nas eleições que ela concorreu em Volta Redonda, né? Então, muita fraude, recortar urna. Então, assim, isso levando em consideração que a Rosa era mulher. Então, em função dela ser mulher, as eleições na época eram muito difíceis para uma candidata, uma advogada mulher, concorrer às eleições. Então, assim, a gente não pode deixar de falar o nome da Rosa, porque a Rosa, eu acho que ela, e se ela estiver nos ouvindo, eu estou mandando um beijo muito grande para ela, porque não dá para falar em eleição, em Volta Redonda, em mulher eleita presidente de Volta Redonda, sem falar no que a Rosa já passou, né, quando se candidatou a presidente da Ordem dos Advogados Subseção de Volta Redonda. Também sem falar no trabalho dela, que foi na OAB Mulher também, um grande trabalho, eu tenho certeza que a Carolina também fez. Eu estou falando da Rosa somente como referência,
levando em consideração essa homenagem, visto que hoje é o dia da mulher advogada, operadora do direito. Então, assim, eu tenho como a Rosa, como a grande lutadora, né, do papel, do local de fala da mulher advogada em Volta Redonda. Então, deixo aqui a minha homenagem à Rosa em função de todo o trabalho que ela fez e bem feito, porque ela apoiou a chapa de vocês que eu vi. Né? Então, aliás, quando eu publiquei o apoio à chapa de vocês, ela apoiou o meu apoio, então, assim, falando que era importante apoiar a chapa de vocês. Então, hoje aqui, no Dia da Mulher Advogada, eu deixo aqui a minha homenagem à Rosa, como mulher lutadora em Volta Redonda, a minha homenagem a você, a Carolina e a Annelise por essas eleições. Homenageio também minha querida amiga advogada aqui presente no estúdio, a Regina. E não posso deixar de homenagear a vice-presidente da OAB, né, que fez assim, uma eleição, um trabalho, foi às ruas, balançou bandeira. Então, eu deixo aqui registrado a minha homenagem à doutora Ana Tereza Basílio, como a todas as outras presidentes de subseções eleitas, a Karen de Rio Bonito, a Rosânia de Valença, e foi a que me veio aqui, mas a todas, a Margot, que agora está saindo, é uma grande presidente de subseção também, a Lívia, Andréia, em São Gonçalo. Andréia, eleita em São Gonçalo. Então, assim, hoje a gente tem uma gama, Odilon, desculpa, mas hoje é dia de falar de contribuinte individual, que é o advogado, mas a gente não pode deixar de fazer essa homenagem às mulheres advogadas aqui, trabalhadoras e outras mulheres, assim, presidentes de comissão de previdência social que a gente tem, são mulheres sempre lutadoras e atuantes, né, nessa área de previdência social. E vou anunciar não menos aqui, porque a gente vai sair dessa reunião para outra, a doutora Gisele Strachinche, que hoje foi eleita presidente, conselheira federal por Santa Catarina, e será a nossa presidente nacional de comissão de previdência social, já definido pelo futuro presidente da OAB, o Beto Simonetti. Então, assim, isso é importante a gente saber quão importante, quão forte, quanta luta tem a mulher nessa área da mulher advogada. Então, com esse intuito, e homenageando todas as advogadas, até porque a gente vai falar dessa contribuição, e que hoje, isso é um dado estatístico, a maioria das advogadas, a maioria da categoria da advocacia brasileira é composta por mulheres advogadas. Pesquisa na Ordem dos Advogados do Brasil, pesquisa nacional. A advocacia nacional hoje possui 52% de mulheres advogadas que compõem a advocacia brasileira hoje. Nós, mulheres, somos a maioria. Não mais que certo que estejamos na cabeça, né, comandando essa categoria profissional. E com isso eu digo, bom dia, meu povo! Bom dia, bem, esse foi o programa Perguntas Doutoras de hoje, com resumo geral da situação nacional das mulheres advogadas. Começamos e terminamos. Bem, brincadeiras à parte, é muito bom saber que hoje esse dia culminou com essa data tão importante, né? E nada acontece por acaso, doutora Regina. Deus está no controle de todas as coisas. E isso aqui que está acontecendo na TV Ondas de Maricá também é um sinal de que o objetivo dele está presente na vida de todos nós. Para uma vitória como essa da doutora Carolina, para uma aquisição como essa da doutora Suzane para o programa, e vocês duas estando aqui já com a gente aí há bastante tempo, fazendo esse trabalho com tanto carinho, com tanto amor, né? Então, hoje, para você que está nos vendo, nós estamos com um programa que irá abordar o assunto das contribuições, o contribuinte individual, contribuições previdenciárias dos advogados, por exemplo, será falado aqui hoje.
E aí nós estamos com a presidente da OAB da cidade de Volta Redonda e a vice-presidente também está conosco, doutora Carolina, presidente, Patitucci, e a doutora Annelise Dias, vice-presidente. Nós estamos, nada mais, nada menos, com a doutora Suzani Ferraro, dispensa apresentação no meio previdenciário, é uma baluarte aí das leis, né? Uma lutadora dos direitos aí das pessoas que verdadeiramente precisam da Previdência Social. Agora, o que é uma contribuição previdenciária dos advogados? O que que nós vamos falar hoje aqui, doutora Regina Rússio, a respeito do contribuinte individual? Na verdade, o que nós vamos falar e chamar a atenção para a nossa categoria, Odilon, é porque ainda tem-se a dúvida de como eu sou um autônomo, eu não preciso contribuir para a Previdência Social. Como eu sou um autônomo, eu posso escolher fazer uma previdência complementar, uma previdência privada. E o que nós já vamos. A gente já vem falando isso frequentemente aqui no programa. Quando eu exerço uma atividade remunerada, eu tenho por obrigação contribuir para o INSS. Então, isso não é uma faculdade, isso é uma obrigação. Inclusive, há cruzamentos de dados com a Receita Federal em que o contribuinte individual, o advogado autônomo, ele pode ser notificado para efetuar o pagamento dessas contribuições em atraso. Então, eu chamo a atenção para a nossa categoria para fazer a sua contribuição, ter o cuidado, porque você pode ser surpreendido com uma notificação referente a essas parcelas em atraso e, principalmente, estar protegido quanto aos riscos sociais. Eu sempre digo, nós, quando estamos um pouco mais jovens, a gente não pensa tanto em previdência. A gente vai pensar quando já está com uma certa idade, o corpo já não aguenta mais o mesmo pique, aí já começa a pensar em aposentadoria. Só que não é só a aposentadoria que é um risco social, né? Não é só a velhice que é um risco social, a morte, a doença, e nós não sabemos quando ela vai acontecer. Para a mulher advogada, o salário maternidade. Então, é muito importante essa contribuição para que você esteja protegido dos riscos sociais, lembrando que é uma contribuição obrigatória. A diferença é que quando eu sou empregado, essa contribuição é automática, ela fica ali retida na fonte. E quando eu sou um contribuinte individual que presta o serviço para a pessoa física, eu mesma sou a responsável pelo pagamento dessa contribuição. Então, é muito importante essa conscientização para toda a advocacia, porque nós precisamos estar protegidos. Previdência social é a única certeza que nós temos, além da morte, que um dia nós vamos precisar dela. Então, eu espero que a gente termine o programa de hoje levando essa mensagem para a nossa categoria. Doutora Carolina, qual que é a classe do contribuinte individual? Então, eu achei muito interessante que a doutora Regina disse que a gente precisa ficar sempre em mente que nós somos segurados obrigatórios, né? E isso, às vezes, isso é esquecido. É até curioso, já atendi no escritório que um advogado, ele requereu um BPC, né? Que é o Benefício de Prestação Continuada, porque ele ficou aí trabalhando durante os anos e nunca se preocupou em contribuir. Então, olha só, né, que situação complicada, né? Ele teve que recorrer a esse benefício porque ele não tinha renda nenhuma. Eu costumo dizer, o Odilon, eu e a Annelise, a gente fala muito isso, que advogar, né, de uma forma genérica, não de uma forma concreta, mas advogar é insalubre, né? A gente sabe como que é difícil a advocacia, a gente, ainda mais quem trabalha de forma autônoma, a gente sabe que é mês a mês. Então, muitas das vezes, nós, né, esses profissionais, não se preocupa nesse recolhimento. Então, você chega numa idade, igual a doutora Regina disse, né, sobre os benefícios sociais, as garantias ali, às vezes você fica doente e o escritório é só você, o que que você vai fazer? É, então, assim, nós, eu costumo dizer que advogar é insalubre por causa disso, né? Porque além das celeumas que enfrentamos os nossos clientes, enfrentamos a justiça, eu costumo dizer que nós somos os soldados na trincheira. E além disso tudo, a gente ainda tem que ter essa preocupação, porque a gente precisa entender que uma hora ela vai ser necessária, a gente vai precisar usar. Então, eu até comentei isso com a Nelise quando a gente estava pensando no tema, que eu lembrei desse caso, né, desse advogado que eu atendi no escritório.
Então, a gente precisa, ainda mais agora, a gente assumindo a Ordem dos Advogados de Volta Redonda, a doutora Annelise já foi presidente da Comissão de Previdenciário, como a Suzani é presidente lá na seccional, eu acredito que a gente precisa fazer um trabalho mais incisivo em relação à classe. É, a gente sabe que muitos não atuam na área previdenciária, podem procurar um profissional, mas eu acho que a OAB também, ela pode talvez dar informações, dar palestra, ou até mesmo ensinar como se faz um recolhimento na guia, como que é o código, ensinar nesse sentido para que o profissional consiga ter uma vida como trabalhador, né? Precisa, né? Uma hora a gente cansa, uma hora a gente precisa descansar. É, apesar que a gente sabe que a reforma da Previdência teve algumas questões, está mais difícil ainda você se aposentar cedo, né? Mas uma hora a gente acredita que a gente precisa parar, o corpo não aguenta. Então, é essa preocupação que a gente precisa ter. E a OAB do Rio de Janeiro, é importante até, depois queria que a doutora Suzani falasse um pouquinho sobre esse assunto, nós temos a OAB Prev, né, que é uma previdência privada, que também é importante diferenciação de uma previdência privada e da contribuição obrigatória, que é uma contribuição aí suplementar, né, complementar, mas também ela é importante. É, eu, por exemplo, eu tenho a minha OAB Prev, eu também faço, tenho seguro também, que a OAB Prev você paga casado, né, se você quiser, e também nos casos se você ficar doente, enfim. Então, eu acho que a OAB, ela se preocupa, sim, nesse sentido, porque ela acaba trazendo aí trazendo essas instituições para ajudar nessas contribuições, mas a gente precisa focar também na contribuição obrigatória, porque o próprio nome já diz, né, é obrigatório. E às vezes a gente acaba esquecendo dessa necessidade. Bem, chegando aqui também algumas mensagens, e acabou de dar uma pane aqui, Mateuzinho, apagou as mensagens aqui, aí não, hein? Você pode mandar também pelo WhatsApp, porque a gente está com a nossa TV agora por stream, né? E o que acontece é o seguinte, nós também enviamos o link para você, pode participar pela Soul TV. A Soul TV, ela é em São Paulo, uma geradora de canais pay-per-view, e nós estamos entre 150 canais lá na Soul TV. Você pode entrar, se você tiver em casa uma TV Samsung ou LG, né? Você pode ir lá baixar Soul TV, vai no menu de aplicativos, encontra lá Soul TV, baixa o aplicativo, no canal 93 estará lá a TV Ondas de Maricá, esperando por você para curtir a nossa programação, porque afinal de contas, a TV Ondas de Maricá, aqui você vê o que você quer ver. E tem aqui o Eduardo Carlos mandando uma mensagem, aqui está vendo lá, um grande abraço à doutora Carolina Patitucci, ele escreveu aqui, Patitucci, minha amiga e presidente, tenho certeza que será uma grande gestão à frente da OAB de Volta Redonda. Está mandando uma mensagem. Doutora Suzani, então, pode falar sobre a OAB Prev? Posso. Eu quero falar de três coisas antes de falar da OAB Prev. Sim. Primeiro, uma falha nossa só, porque é importante frisar. Ontem foi o último dia do presidente nacional, que foi nosso presidente na seccional, Felipe Santa Cruz. Então, aqui eu estou dando informações importantes, a parte política, a parte eu amo, eu odeio, mas é importante que as pessoas saibam. O Felipe Santa Cruz, ele foi importante nesses 3 anos, eu acho que a gente nunca teve uma OAB tão difícil como nesses 3 anos. Primeiro, por causa do viés político mesmo assumido pela OAB diante do governo federal. Segundo, por conta da pandemia. Não foi fácil gerir a advocacia, e você vê que eu não estou falando de advogados, porque nós não temos mais essa nomenclatura, porque somos homens e mulheres, portanto, somos a advocacia. Então, durante esse tempo. E o papel do Felipe, enquanto presidente da OAB, foi muito importante. Porque se hoje nós temos as mulheres à frente, foi uma luta que ele teve junto à OAB Nacional, e eu participei, para aprovar a paridade. A paridade deu uma força à mulher que ela não imagina. Então, hoje, a nível nacional, e todos os cargos da OAB,
a necessidade de 50% homem e 50% mulher. Nada mais justo se eu acabei de dar uma informação que é uma informação fidedigna de que existem mais advogadas, ou pelo menos 52% de advogadas mulheres. Então, essa foi uma luta que levou a que a mulher ganhasse força e pudesse galgar cargos, né, na instituição. O segundo ponto é sobre o nosso tema, que foi uma luta também da OAB Nacional durante esse período, que é a lei do Simples Nacional. Porque quando a gente está falando de contribuição para a advocacia, é super importante a gente contextualizar a advocacia enquanto contribuinte individual, enquanto segurado obrigatório. Mas também é muito importante, e aí a Carolina tocou nesse ponto, da OAB ter um setor informativo de como o segurado deve contribuir, como ele preenche, quais os códigos. E eu acho que nisso, como a Lelise está aqui junto com a Carolina, a Lelise, enquanto vai ser líder da área previdenciária e Volta Redonda, líder institucionalmente falando, então ela pode trazer esse serviço, né, junto com a Carolina, colocar esse serviço, coordenar esse serviço, que será um serviço da mais alta utilidade, porque tem advogado que acha... Você vai no evento e pergunta, quem aqui contribui para a Previdência? 5 gatos pingados. Quem contribui para a Previdência complementar? Ninguém. Então, são informações super importantes, porque não é só contribuir, é fazer um planejamento previdenciário da nossa vida. A gente faz para os outros, né, para os nossos clientes, e não faz para nós. Então, planejamento previdenciário para a advocacia. Primeiro, você é segurado obrigatório e contribuinte individual. Segundo, você tem a oportunidade de fazer parte de uma pessoa jurídica. Mesmo sendo contribuinte individual, você pode ser uma pessoa jurídica. Mas para que ser pessoa jurídica? Para poder adequar a sua tributação. Você paga 27,5% de imposto de renda quanto contribuinte individual, pessoa física. E quanto pessoa jurídica no Simples Individual, luta aprovada. A OAB teve lá atuante o Felipe dentro do Congresso, lutando pela maioria, pela aprovação no Congresso Nacional, porque é uma lei nacional. Então, você é pessoa jurídica. Vou minimizar os meus custos. Então, essa também, eu acho que é uma ótima ideia, e aí a Carolina trouxe essa ideia, e eu vou levar essa ideia para o OAB Seccional, para a gente montar isso junto com a Procuradoria, porque eu já faço isso. Todo mundo me procura, eu quero contribuir. Então, como é que faz para contribuir? Oh, meu Deus! Primeira coisa, se inscreve. Segunda coisa, a OAB ajuda, você faz o contrato, você registra na OAB, tem que explicar que a sociedade de advogados é registrado na OAB e não na junta comercial e não na junta de cartório de pessoas jurídicas. Eu acho que essas informações são super importantes agora para os advogados que estão nos ouvindo. Então, nós somos segurados obrigatórios, contribuintes individuais, um ponto. Segundo ponto, mas eu posso minimizar a minha carga tributária. Para isso é que a gente faz planejamento previdenciário, não só para ter um benefício melhor, mas também para minimizar a minha carga tributária, e eu faço isso. Então, vamos minimizar a carga tributária do indivíduo. Como? Sendo pessoa jurídica. Como é que faz isso? Faz um contrato, registra o contrato na OAB. Você precisa ter sócio? Não necessariamente. Eu sou limitada a um faturamento? Sou. Mas não significa que eu vou ser simples a vida inteira. A intenção é que você vire uma microempresa e depois uma empresa, uma firma, como diria a nomenclatura que se usa no direito estrangeiro, nos grandes escritórios internacionais. Você é uma firma, você é uma empresa. Eu torço todo dia para que o advogado tenha um faturamento muito alto. A parte, a questão do precatório,
que é uma discussão para um outro programa, né? Essas informações são muito úteis. Quanto à previdência complementar, é complementar, gente, o nome está falando, é complementar. Mas, olha, eu sou uma advogada próspera, eu consigo ter uma renda acima do teto da Previdência todo mês, acima de R$6.000. Graças a Deus, eu espero que todos os advogados sejam muito prósperos. Então, se eu consigo isso, eu não vou querer me aposentar e ficar recebendo uma renda de teto do regime geral. Eu vou querer me aposentar e ter uma previdência complementar. A previdência complementar, ela é aberta e fechada, com fins lucrativos e sem fins lucrativos. O que é isso, doutora Suzana? É importante? É. Se eu tenho uma instituição sem finalidade lucrativa, isso significa que o que vem para o participante, para aquele que faz parte, é mais, porque eu não vou ter que pagar, eu não vou ter que pagar lucro para ninguém. Então, a OAB, ela tem uma previdência complementar, sem finalidade lucrativa, que visa complementar o valor de que o advogado ganha. Então, ele contribui como segurado obrigatório, como pessoa jurídica para a Previdência Social, e ele tem a oportunidade de ter a Previdência Complementar. A Previdência Complementar hoje é o UP, porque é que vai aumentar a renda, é que vai fazer da justiça, para fazer do Brasil um Brasil que aplique a justiça social e a justiça distributiva de forma mais igualitária. Doutora Suzani, vamos passar a bola então agora para a doutora Regina Russell. Eu acho que eu vou passar a bola para a Annelise, porque eu acabei de falar, porque senão eu vou encerrar o programa. Não, vou, Annelise. Eu acho melhor cortar o meu microfone. Doutora Annelise. Fala um pouquinho para a gente da sua trajetória em Volta Redonda, da sua conscientização da advocacia previdenciária. Agora eu vou apresentar a Anne, tá? A Anne, que na gestão anterior, ela fez um grande trabalho lá à frente da Comissão de Direito Previdenciário, enquanto presidente da Comissão de Direito Previdenciário da OAB de Volta Redonda, sempre voltada para poder realmente sanar as dúvidas da advocacia, da sociedade. Ela levou grandes eventos, lotamos Volta Redonda, né? Com inscrições que não tinham mais como inclusive... Quando eu vi a doutora Suzani, a primeira vez foi na OAB de Volta Redonda, num evento feito pela doutora Annelise, em que ela convidou também o doutor Teodoro Agostinho, o doutor André Fontes, desembargador. Então, foi um evento muito gostoso lá em Volta Redonda. E a doutora Anne sempre se preocupou com isso, levar o conhecimento para a sociedade e aprimorar a advocacia previdenciária. A gente fala isso aqui toda semana. O direito previdenciário não é para amador. É para aquele profissional que se dispõe a estudar constantemente. Nós temos atualizações quase que diariamente. E visto essa necessidade, a doutora Anne sempre procurou trazer profissionais dos quatro cantos do país para a Volta Redonda, mesmo sendo a região sul-fluminense do nosso estado, um pouco interior talvez, mas nós nunca medimos forças para poder levar esse conhecimento para a Volta Redonda e tornar também os profissionais ainda mais especializados. Então, doutora Anne, fale um pouquinho aí do que você viu, do que você vem vendo aí na OAB de Volta Redonda, sobre a importância da contribuição previdenciária do advogado. Que dica você daria para a nossa categoria nesse momento? Então, obrigada, doutora Regina, pela oportunidade de falar um pouquinho também do nosso trabalho aqui junto à comissão. Quando eu recebi o convite para presidir a Comissão de Assuntos da Previdência, eu fiquei muito feliz, porque eu vinha exatamente dessa luta e de estudos para atualizar, me atualizar. A gente estava vindo de uma reforma da Previdência, então, assim, as informações aí eram todas muito novas, muito recentes. E a gente fez um trabalho muito bonito de atualização para a advocacia daqui de Volta Redonda, trazendo expoentes da área para palestrarem aqui, assim como a doutora Regina veio, a doutora Suzani, os colegas do Instituto, do IAPE,
O professor Teodoro Agostinho também, pessoa ímpar, excelente pessoa, a gente teve o prazer de recebê-lo aqui na nossa casa, na UAB. E agora, junto com a doutora Carolina Patitucci, eu tenho certeza que a gente vai dar continuidade a esse trabalho. A doutora Carolina é uma mulher que apoia muito os nossos projetos, E é uma pessoa também assim, muito proativa, que está sempre tendo ideias inovadoras. E quando a doutora Carolina até me chamou para concorrer junto a ela na Chapa 2, eu falei isso com ela, ela falou que ficou gravado, né? Eu falei, você vai inovar a OAB. E eu tenho certeza, porque nós somos mulheres, porque nós somos jovens, então a gente está com assim, muita vontade de fazer as coisas acontecerem aqui, na UAB de Volta Redonda e com essa parceria maravilhosa que a gente já tem aí junto com a seccional, a doutora Suzani, que está sempre apoiando, sempre nunca rejeitou convites para vir aqui à Volta Redonda para poder nos ajudar a nos atualizar. Então, eu acredito que agora, junto com a doutora Carolina Patitucci, a gente vai poder dar continuidade a esse trabalho, fazer uma advocacia previdenciária mais atualizada por conta até dessas inovações diárias que a gente vai recebendo aí, são portarias, são decisões, então esse trabalho vai continuar aí durante a nossa gestão. Aos colegas, advogado, doutora Carolina, você vê, numa entrevista a gente já teve uma nova ideia, que é poder dar esse suporte à advocacia de como contribuir. A gente está sempre ajudando os clientes que nos procuram e para nós mesmos, né? O famoso, como é que é? Santo de casa não faz milagre, né? Então, é importante a advocacia se conscientizar dessa questão de fazer essas contribuições, porque a gente precisa, a gente trabalha, a gente depende do nosso suor para poder ter a nossa renda. Então, numa dessas eventualidades aí da vida, né, principalmente eu falo muito da questão da doença, da incapacidade temporária ou da incapacidade permanente, a gente nunca conta que isso vai acontecer com a gente, mas acaba acontecendo. E aí você tem que parar de trabalhar. E aí as pessoas que dependem de você, que dependem da sua renda, eu sou mãe, então assim, meu filho depende de mim. E quando eu não puder estar trabalhando, quando eu não puder ter a minha renda, como que eu vou fazer para ajudar, para continuar a criação do meu filho? Então, a Previdência Social, ela é importante exatamente para isso, para esses momentos eventuais aí da nossa vida que a gente não espera, que a gente pode ter esse suporte financeiro. A Previdência Social é um seguro, a gente tem que se conscientizar disso. É um seguro assim como um seguro de carro, né, que você paga, quando você precisa, você vai lá e utiliza. A Previdência Social vai nesse mesmo caminho. E a Previdência Complementar, acho de importância também que a gente estude a possibilidade de fazer essas contribuições, porque ela vai manter a nossa renda, de repente, com o que hoje a gente ganha. Coisa que, de repente, na Previdência Social, ainda mais por conta da mudança da forma de cálculo, a nossa renda pode ser que caia drasticamente em relação ao que hoje a gente vem oferir. Então, a Previdência Complementar vem nesse caminho aí de ajudar a gente manter o nível que hoje a gente tem, né, podendo trabalhar. Então, doutora Regina, acho que quer falar, pode falar. Quero falar um minutinho apenas, para não encerrar o programa com a minha fala, pelo amor de Deus. Porque eu quero fazer um pedido para a doutora Suzani, ela que nos representa na seccional, porque, inclusive, como o Odilon disse, nada é por acaso. E eu acho que nós temos uma imensa sintonia sem perceber. O que a doutora Carolina falou, que acha interessante essa conscientização da advocacia e criar projetos na orientação,
Eu queria deixar aqui registrado que foi uma das propostas que eu fiz aqui em Niterói. Olha a tamanha sintonia, a doutora Suzani gostou da ideia, a Carolina falou e eu já tinha colocado como proposta aqui em Niterói. Aqui em Niterói nós tínhamos essa orientação na parte tributária, que inclusive quem estava à frente é o doutor Ivan, que hoje é o tesoureiro da chapa 2, da chapa eleita da 2022-2024. Então, quando a chapa 2 foi eleita agora, em 2021, para assumir em 2022, nós recebemos, né, as orientações de propor o que você pode fazer na sua área para ajudar a advocacia, para ajudar a sociedade. E uma das coisas que eu coloquei como conselheira eleita aqui em Niterói foi justamente trazer essa ideia que tinha lá no tributário para o previdenciário, da OAB prestar uma assessoria aos advogados, de fazer um projeto para conscientizar sobre a necessidade de recolhimento da contribuição previdenciária, orientar como fazer esse recolhimento, qual é o código que tem que fazer, qual é o percentual que tem que fazer. Então, isso foi uma das propostas, inclusive, que eu coloquei para que a OAB Niterói também pudesse colocar em prática. Fica aí o meu pedido para a doutora Suzani, que nos representa na seccional. Ela deve ter caído, mas depois eu falo no particular com ela, para levar para todas as OABs, porque nós fazemos um trabalho mais regionalizado. Eu aqui em Niterói, as meninas, a Carol e a Anne lá em Volta Redonda, mas a doutora Suzani, enquanto seccional, ela tem esse caminho, esse poder de fala com todas as outras subseções. Uhum. Então, por que não fazer um grande movimento em todo o estado do Rio de Janeiro, quiçá no país, para que a gente possa ver a nossa advocacia no futuro com uma vida digna, porque é isso que nós precisamos, nós trabalhamos com isso. O objetivo do programa, praticamente, né, a gente já tem conversado sobre isso, que a partir de janeiro de 2022 nós vamos estar focando em quais serão também os tipos de benefícios que pode ser gerado através do programa, né, se reunindo nas subseções dos municípios, até mesmo porque nós estamos aí através da TV, Sol TV, né, em todas as TVs, LG, Samsung. Então, nós estamos com uma abrangência maior agora para fazer um chamamento, né, até mesmo para a gente fazer palestras nas cidades, né, principalmente aqui em Maricá, com essa potência que nós temos com a doutora Carolina, né, com a doutora Annelise, com a doutora Suzani, com a doutora Regina aqui, fazer essas palestras. Até ontem mesmo eu tive uma reunião com o pessoal da Soul TV falando sobre isso. E vamos postar essas palestras, né, no T-Commerce. Podemos até negociar que as pessoas adquiram e comprem essas informações para ter, para levar para suas subseções, né? E o que eu quero dizer com isso é que esse intercâmbio, o doutor Eduardo Carlos estava vendo lá o programa e ele manda também mais uma mensagem dizendo que é importante demais esse programa, né? Cadê aqui que ele mandou aqui? Está aqui, estou olhando aqui. Ó. Parabenizo a todas as mulheres do quadro pelo dia de hoje e dizer que esse programa é um sucesso já na cidade de Maricá e região, viu, doutor Eduardo Carlos? Niterói também, Saquarema também tem pessoas vendo lá. Então, quer dizer, nós estamos atingindo hoje em Volta Redonda com a divulgação da doutora Annelise e agora também da doutora Carolina, que eu já faço um pedido que divulguem no grupo dos advogados aí que existe essa proposta, né, nessa TV que está ao alcance de todos. E a pergunta é para a senhora, doutora Carolina Patitucci. Aí, diante desses fatos que a doutora Suzani colocou, né, em relação a poucos advogados contribuindo, né, com a Previdência, falou-se, a senhora mesmo comentou sobre o OAB Prev, a gente nota que existe uma lacuna, uma deficiência muito grande de informação e de arrecadação dessa classe trabalhadora, né, nesse segmento. A OAB de Volta Redonda pode ser uma primeira OAB, né, daí do estado do Rio de Janeiro, a dar um pontapé inicial, a focar em ter um determinado setor voltado para dar essa assistência aos advogados? A senhora pretende criar algum benefício, entre aspas, né, algum tipo de ação para as contribuições previdenciárias dos advogados e o contribuinte aí individual?
Com certeza, Abílio. É, Odilon, eu te chamo de Abílio, Odilon. Ainda mais agora com a. Eu tô com outra pessoa na cabeça. Ainda mais com a. Deve parecer comigo. Né? É, pode ser. Ainda mais com a Annelise como minha vice-presidente, né? E ela vai reassumir aí a Comissão de Direito Previdenciário. Nós já conversamos muito sobre isso, porque eu acho que time que ganha não se mexe, não tem esse ditado, né? Então, a Annelise fez um ótimo trabalho, é a área que ela gosta, é a área que ela atua. E eu tenho certeza que agora ela retornando, ainda mais ela como vice-presidente, onde ela vai ter mais voz, ela vai ter... É, porque eu costumo dizer, né, a Anne sabe muito bem a forma que eu trabalho, que eu sempre trabalhei. É, não é porque eu sou presidente, ela é vice. Na verdade, é porque precisa existir esses dois tipos de cargos, né? Mas o trabalho dentro da ordem é um trabalho coletivo. Se não tiver um conselho, se não tiver as comissões, se não tiver uma comissão de prerrogativa, o que é da OAB? Então, na verdade, o presidente, o vice-presidente, lógico, precisa de pessoas, precisam de líderes, mas sem a advocacia, sem as comissões, a OAB não funciona. Então, a Anne, eu acredito que ela vai ser uma vice totalmente diferente, não estou desmerecendo as outras vezes de forma alguma, tá? Estou falando que é a nossa forma de trabalhar, mas eu tenho certeza que ela vai ser uma vice atuante e ainda mais que ela irá retornar aí para a Comissão de Previdência. E nós vamos, sim, com certeza, conversar sobre esse projeto, porque, inclusive, acredito que a gente possa até comprar os carnês, já deixar alguns carnês comprados dentro da associação, já modelos de contratos para que os advogados se enquadrem no Simples. E também essas informações, né, os funcionários já sabem a forma de proceder, né, já estão acostumados. Então, com certeza, a gente precisa abrir esse diálogo, ainda mais para Volta Redonda. Né? Volta Redonda, nós temos 2.200 inscritos. E quando você fala, Odilon, que dessa problemática da classe, né, de não contribuir, na verdade, eu acho que isso é muito do brasileiro. Né? Eu acho que isso é muito do nosso país, porque, infelizmente... Para você ter uma noção, somos profissionais, né? Somos formados, em tese sabemos da lei, né? Em tese somos operadores do direito, obviamente que não somos obrigados a saber de tudo, mas isso é um pouco, sim, do brasileiro, a gente achar que a gente não precisa ou a gente achar que não merece, né? Eu acho que é a forma mesmo da nossa cultura e a gente precisa, assim, aos poucos, principalmente para a nossa classe, a gente precisa aos poucos colocar isso na mente, o quão necessário, o quão importante é a contribuição junto à Previdência e quão é importante você se preparar para um futuro que a gente nunca sabe o dia de amanhã. E como a Regina falou, a única certeza que nós sabemos é a morte, né? Que a gente um dia ela chega para todos, e a aposentadoria, tomara, né? Deus permita. Bom, essa segunda reforma, aí eu já não posso garantir que nós temos certeza, mas tudo bem. A primeira eu concordo. Mas um dia a gente tenta parar, pelo menos, né? A gente, né, começa, a idade chega, enfim. É, infelizmente... Infelizmente, no, desculpa interromper, mas infelizmente claro. Só falou tudo, o brasileiro ele não tem. Eu tomo referência por mim, as doutoras aí que vão cuidar, inclusive do meu caso, a gente nunca pensa mesmo, já ao contrário de outros países, né, que as pessoas já fazem as coisas, até mesmo os mais pobres fazem as coisas mais programadas, a cultura diferenciada do dia de amanhã, né? E aí a gente vem numa pandemia que não sabe nem se vai ter o dia de amanhã, falar de aposentadoria é complicado, mas doutora Suzani, a senhora tem como dizer pra gente por que casa de ferreiro, espeto de pau, né? A gente sabe disso. É, como fazer um trabalho para que a classe dos advogados possam estar um pouco mais atentas a essa situação da aposentadoria? Na verdade, Odilon, a advocacia ela é muito oprimida, no sentido que os advogados eles passam muitas dificuldades com relação à renda dele mensal. E assim como todos os brasileiros, a advocacia ela tem outras prioridades. Mas isso também é uma questão cultural, eu volto a repetir, porque às vezes a gente não dá importância,
Mas nós temos dois problemas que é de educação mesmo, é a questão dos honorários advocatícios, que o advogado tem que saber como funciona essa questão da cobrança dos honorários advocatícios, e isso a gente vem trabalhando muito em palestras. A gente tem uma professora, Melissa Poma, que ela tem falado muito sobre isso, né? E é uma coisa muito importante. A partir daí, você, então, tem que planejar como é que você vai levar a sua vida. Isso não é uma questão da advocacia, isso é uma questão da sociedade brasileira, né? O nosso objetivo aqui hoje é falar da aposentadoria para o advogado. Mas a aposentadoria para o advogado é um contribuinte individual. Então, a contribuição para o advogado é a contribuição para o cidadão que não tem vínculo empregatício, né? Então, assim, ele não tem vínculo, mas é segurado obrigatório. Então, ele tem que contribuir. Então, ele tem que aprender que um tiquinho daquele orçamento dele, nós não temos essa cultura de fazer orçamento mensal, um tiquinho do nosso, e eu digo nós, incluindo a mim, a Nelise, a Regina, você mesmo se auto... Eu confesso. Então, o que que acontece? Nós temos que aprender a fazer um orçamento e dizer, olha, um tiquinho desse dinheiro eu tenho que guardar para o meu futuro. A OAB Prev é mais um tiquinho desse dinheiro, eu tenho que guardar também para o meu futuro, para complementar a minha renda. E a gente até comentou, as pessoas pensam em aposentadoria, mas todo mundo se esquece que tem aquilo que a gente chama de benefícios não programáveis. É aquilo que a gente não planeja. Alguém planeja ter um câncer? Alguém planeja ficar doente? Alguém planeja perder o companheiro ou a companheira no momento de fatalidade? Então, isso, a gente tem que saber que essa é a realidade de qualquer cidadão, seja ele brasileiro, seja ele estrangeiro. Então, a gente tem que aprender que se eu preciso tirar um pouquinho do lazer, um pouquinho da alimentação, vou tirar um pouquinho de cada coisa e guardar para o futuro. Nós então, estamos... isso que acontece. Doutora Suzane, diante disso que a Charles está falando, vou aproveitar, deixa, e passar para a doutora Carol, presidente da OAB lá de Volta Redonda, que está conosco aqui também no programa Perguntas às Doutoras. Né? Antigamente, a cultura era diferente. Eu me lembro pelos meus avós, pelos meus tios, pelos meus pais, se pensava assim muito no futuro. Era um tal de fazer a poupança, era um tal de comprar as coisas programadas. Nos dias de hoje, a filosofia, a mentalidade mudou do ser humano, dos advogados mais jovens, por exemplo, doutora Carolina. Eu acho que a doutora Suzani tocou no ponto exato, né? Infelizmente, a nossa classe, a gente está vivendo um momento muito precarizado, né? A gente sabe que, ainda mais quem trabalha de forma autônoma, a gente sabe que é mês a mês. Muitos advogados, por exemplo, na época, assim que começou a pandemia, são advogados audiencistas, né? São aqueles advogados que faziam audiências. Aí o fórum fechou, o que acontece? Não tem mais audiência, então eles ficam sem renda. Então, a advocacia, ela está economizando no almoço para comer na janta, né? Infelizmente, é isso que vem acontecendo com a massa, com a grande maioria da advocacia. Então, como é uma profissão que já é uma profissão difícil, ainda mais pelo mercado de trabalho, eu acredito mesmo nas dificuldades comuns que o nosso país vem enfrentando, a gente acaba realmente dando outras prioridades, né? Porque você, às vezes, precisa pagar um aluguel, precisa pagar uma conta de luz no escritório e acaba ficando para trás essas questões aí importantes que é a previdência. Mas, com certeza, se a pessoa se programar, eu escutei isso da Cris, que trabalha na OAB Prev. Eu lembro muito bem, quando eu comecei a advogar, ela falou assim para mim, doutora, você vai pagar aqui, vou supor que eu fiz um casado lá com seguro, R$50. R$50, você senta num lugar para comer, é um lanche, né? Então, às vezes, a gente realmente falta, às vezes, uma programação mesmo financeira,
A gente não tem essa cultura de sermos organizados financeiramente, justamente pela precarização que vem, que o país passa por si só. Não seria diferente com a nossa profissão. Então, acho que acredito que seria a questão mesmo de uma programação financeira para que a advocacia perceba qual é a prioridade. Por isso que eu gosto sempre de frisar que, né, vocês já falaram muito bem, doutora Regina, doutora Suzani, doutora Nelise, que somos segurados obrigatórios, então isso acho que, trazendo essa informação, não é obrigatório. Eu preciso contribuir, senão eu posso ser notificado. Porque imagina, aí você declara o imposto de renda, porque o imposto de renda ele é necessário, porque vem uma multa altíssima, então você não consegue fugir do leão, né, que o leão vem e te morde, porque tem, às vezes, o precatório, tem, às vezes, o alvará que vai no seu nome, então você vai lá e você vai e faz o seu imposto de renda. Mas você esquece da contribuição da Previdência. Então, assim, realmente a gente precisa falar isso para a advocacia. Uma deixa aqui? Pode. Claro. Que a Carolina falou uma coisa tão importante, e aí, como o Regina diz, eu não sou um arquivo, mas eu sou uma pessoa muito estudiosa. Assim. Meu filho dizia que eu não dormia. Uma vez meu filho disse para o Wagner Balera, no Congresso, que eu tinha um quarto, que era uma biblioteca, cheia de livro, e que eu já tinha lido aqueles livros todos. Eu disse, calma, menos. Eu leio parte dos livros, porque a gente compra o livro, a gente não lê o livro todo, a gente vai lendo na medida que ele é necessário, mas assim, eu sempre fui uma pessoa muito estudiosa e ele cresceu me vendo estudar, ler. Uma coisa importante que a Carolina falou aí, mas é muito importante, que é a Receita Federal, que está pegando os advogados, está pegando os profissionais liberais. Essa semana mesmo eu recebi uma cliente que ela recebeu um precatório alto em 2018, e ela não declarou. Aí ela veio atrás de mim, atrás de nota fiscal. Eu tiro a nota fiscal. Eu até dei a nota fiscal para ela. Só que o contador dela está pedindo. Mas a nota fiscal que eu tirei para ela não vai minimizar o que ela vai pagar de imposto de renda, porque não se abate advogado de imposto de renda. Então, a falta de informação é tão grande, e aí nem é essa a deixa que eu queria falar, deixa é o seguinte, a Receita Federal hoje, ela pega o advogado, e aí a gente está falando do advogado, pela renda dele. Então, eu tive uma renda, recebi precatório, recebi RPV, recebi mandado de pagamento, e no final do mês eu tive uma renda de 20 mil reais. Aí eu fui lá para a Receita e declarei, porque se eu não declaro, depois a Receita vem atrás de mim e o que era 4 mil reais vai virar 40 mil reais em uma piscar de olhos. O advogado, nesse mês que ele ganhou 20 mil reais, ele foi lá e se por acaso ele contribuiu sobre o salário mínimo. Cuidado. A dica é, que aqui a gente fala, a gente tem que dizer as dicas, que é atrás das dicas que eles vão buscar. A dica é, não faça isso. A renda é 20 mil, você declarou no imposto de renda, autodeclaração, ganhei 20 mil. Segurado obrigatório contribui sobre o rendimento. Salário de contribuição é aquela renda mensal. Então, contribua sobre o teto. A Receita Federal está buscando os últimos 5 anos e está verificando. Olha, o advogado ele declarou uma renda de 10 mil, de 12 mil, de 6 mil, de 8 mil, mas só pagou o salário mínimo, pagou a menor. Portanto, ele deve a Leão, ele deve a Receita. E o custo disso é impagável. Ele vai perder a casa, ele vai perder o carro. O custo disso é impagável. Então, chegou a hora da advocacia abrir o olho. Não só contribuir, mas contribuir de forma correta. Então, essa é a dica de hoje. Obrigada, desculpe aí. A gente não abriu praticamente nada para as pessoas que estão interagindo, né? Tem pessoas pelo WhatsApp que perguntou aqui, a Patrícia perguntou qual é a diferença entre contribuinte individual e segurado facultativo.
A gente falou sobre o segurado facultativo na semana passada. Então, só para fazer aqui um resumo da diferença básica entre contribuinte individual e segurado facultativo. Contribuinte individual é um segurado obrigatório porque ele tem renda. O segurado facultativo, ele não tem renda, não trabalha, não, de forma alguma. Não é o autônomo, não é um profissional liberal, né? Não tem nenhuma atividade na informalidade. Então, ele opta por cobrar para ter os benefícios iguais de quem contribui para a Previdência Social. Então, essa é a grande diferença. Segurado facultativo não possui renda alguma e não é obrigatório fazer o recolhimento para a Previdência. Ele opta por fazer. E o contribuinte individual, famoso autônomo, famoso profissional liberal, ele é obrigado a recolher para a Previdência. Doutora Suzani, a pergunta aqui é da Cláudia, é lá do bairro Mumbuca, de Maricá. Quais são os benefícios previdenciários do contribuinte individual? Olha, os benefícios do contribuinte individual são os mesmos do empregado de carteira assinada. Só que, aí tem que falar, né? O contribuinte individual, ele tem opções de pagamentos diferenciados. Então, se ele contribui, a contribuição do contribuinte individual é 20%. Se ele contribui com essa alíquota, ele vai ter direito à aposentadoria por idade, aposentadoria voluntária por idade e por tempo de contribuição, que é a antiga somente aposentadoria por tempo de contribuição, que agora a aposentadoria ela é casada, idade e tempo. Ela vai ter idade, aposentadoria por incapacidade, que é a de invalidez, auxílio doença, que é o benefício por incapacidade temporária, pensão por morte, vai ter direito ao auxílio acidente de trabalho, enfim. Contribuinte individual, ele tem direito a todos os benefícios. Só que ele tem a obrigação de, principalmente quando ele é um contribuinte informal, que tem uma renda muito baixa, a contribuir com uma alíquota reduzida. Nesse caso, uma alíquota de 11%. Aí, nesse caso, ele não tem direito a todos esses benefícios. Ele deixa de ter direito à aposentadoria voluntária por idade e tempo, que seria a antiga aposentadoria por tempo de contribuição, né? E aí ele tem que verificar em qual ele se enquadra. Mas eu vou dar um conselho à Cláudia. A gente pode voltar aqui para falar. Hoje a gente fez um programa mais focado para a advocacia, mas a gente pode fazer um programa focado para os benefícios do contribuinte individual a partir da faixa de contribuição pela alíquota, okay, que é uma boa. Doutora Carolina Patitucci, a última pergunta aqui, que não tem mais tempo, o programa está chegando ao final, é de uma... Fabiano. Fabiano diz, diante desse caso colocado pela doutora Carolina, que realmente a vida do advogado está muito difícil, se eu não receber nada no mês, posso escolher não contribuir? O segurado individual é isso, né? Ele vai contribuindo de acordo com os valores que ele vai recebendo. Só que, assim, isso tem que pensar na hora de se fazer depois o cálculo da aposentadoria. Eu acho que até a doutora Regina, a doutora Nelice pode explicar melhor, porque, assim, normalmente, quando você não ganha nada, pelo menos eu não sei se eu estou fazendo errada, você contribui em cima de um salário mínimo para ajudar depois nos cálculos, né? Mas, obviamente, se você não recebeu nada, você não vai recolher nada, porque você vai recolher em cima de quê, né? Agora, então, chegando ao final, doutora Regina Russo, faz aí suas considerações finais e o resumo rapidinho, né, do que a Xana chegou à conclusão aí da nossa conversa de hoje. O tempo é curto, não deu para falar muita coisa, mas é que também hoje culminou com outras datas, com comemorativas, com a doutora. Eu queria que ela encerrasse antes da gente... Por isso que eu vou pedir para a senhora ser muito, mas muito breve, tá? Porque eu preciso que a doutora Carolina ainda fale sobre
aos seus objetivos lá em Volta Redonda. Agradeça aí as pessoas que colaboraram para ela chegar onde ela chegou. Doutora Regina Rússio, fica à vontade. Em considerações finais, eu quero dizer para a advocacia que, após assistir esse programa, você queira regularizar sua questão junto à Previdência Social. Muitos colegas já trabalham e ficaram um período sem contribuir. Nós não falamos isso aqui, mas é importante alertar. Não sai gerando guia, não vai pagando carnê em atraso. É importante que você reúna provas do exercício da sua atividade. Só pagar não vai ser averbado esse valor para no seu CNIS, nós já falamos sobre isso aqui. É preciso comprovar o exercício da atividade quando eu faço pagamento em atraso em uma situação que eu ainda não tenho a inscrição. Tecnicamente, nós chamamos de retroação da DIC. Não tenho a inscrição como contribuinte individual, mas quero hoje regularizar. Regina, procure um colega especialista no direito previdenciário de sua confiança. Não pague tão somente, porque você vai precisar comprovar o exercício dessa atividade para que o INSS venha a validar esse pagamento. Então, isso é em considerações finais, é o que eu quero deixar para a advocacia, que é muito importante. Os colegas saem pagando e achando que isso vai estar ajudando, e às vezes ela vai ter um grande problema que vai jogar dinheiro fora. Consulte um colega da área previdenciária de sua confiança, um especialista, para que possa verificar essa situação e você poder regularizar junto à Previdência Social. Já me despeço aqui, deixo um grande beijo para os nossos ouvintes, as meninas que compuseram aqui o quadro, mais uma vez, muito obrigada por essa parceria. Obrigada, Dilon, Mateuzinho, até semana que vem. Feliz Dia da Advogada para todas nós e para todos aqueles que estão nos assistindo. Um beijo grande, gente. Doutora Annelise, suas considerações finais. Mas não, vamos fazer o seguinte, doutora Suzani, depois a doutora Annelise e a Carolina encerram falando sobre a gestão, nova gestão de Volta Redonda. Doutora Suzani, muito obrigado, né? Eu sei também que a senhora tem seu compromisso, caso a senhora queira sair, não tem problema, tá? Após as suas considerações finais, e dizer que, mais uma vez, tá? Que a senhora só acrescenta, abrilhantou muito o nosso programa e vai abrilhantar muito ainda o ano de 2022 com novas propostas, que esse programa vai se transformar também ainda num ciclo de palestras, né? Que serão muito úteis para muita gente o ano que vem, para os advogados, para as subseções. Muito obrigado mesmo por estar conosco e acreditar no nosso trabalho, tá bom? Ela está voltando lá, porque ela saiu, ela caiu, ela está voltando, eu espero que ela tenha, eu não sei se ela me ouviu, a senhora me ouviu. Olha, eu não lhe ouvi, eu realmente hoje minha internet, vocês estão vendo que eu estou entrando pelo celular, porque a internet daqui do local onde eu estou está em manutenção e eu só descobri agora, então voltei para o celular. Só para fazer as considerações finais, agradecer mais uma vez o convite, parabenizar a Annelise e a Carolina. Tenho certeza que as duas vão fazer um profissional junto aí a sua Regina, o Odilon, e deixar aqui um grande abraço para toda mulher advogada no dia de hoje. Né? Mandar um beijo grande para a Rosa, minha amiga querida, lutadora. E em nome dela, eu estou homenageando a todas as mulheres advogadas no dia de hoje. Tá? Um grande beijo. Bem, então agora vamos encerrar falando, deixando a palavra com a doutora Carolina Patitus. Parabéns pela sua eleição, pela sua conquista na cidade de Volta Redonda, juntamente com a nossa colega aqui, doutora Annelise Dias, que tem um programa Pergunte às Doutoras, que eu já quero deixar também, como já fiz no programa passado, né? Já conversamos em comum acordo com a doutora Regina Rússio, com a doutora Suzani, de que esse programa pode ser a sua ferramenta, doutora, tá? Use esse programa como sua ferramenta para divulgar suas ações e pretensões aí na sua gestão da presidência da OAB de Volta Redonda. Então, a própria Annelise é a sua vice e ela é dona desse programa aqui, junto com a Regina Rússio e agora a doutora Suzani,
e você tem portas abertas aqui para expor suas ideias através da nossa TV, que você vai ter um bom alcance aí. Todos que tiverem TV Samsung, LG aí em Volta Redonda, sai divulgando, manda baixar o aplicativo, você vai ter um canal de comunicação gratuito aí para você, tá bom, Carolina? Então, doutora Carolina, fala sobre seus agradecimentos e suas pretensões futuras na OAB de Volta Redonda. Só deixar claro que eu não estou dirigindo, tá? Estou de carona. Eu entrei no carro, né? É bom frisar. Agradecer ao Odilon, agradecer a doutora Nelise, agradecer a doutora Regina, a doutora Suzani, essas três mulheres aí que eu sou fã. A doutora Suzani, ela não lembra muito de mim, mas eu lembro dela. É impossível, não tem como não lembrar da doutora Suzani. Eu lembro ela no Enja Rio, porque eu faço parte da OAB Jovem também, da seccional. Eu lembro que como que foi que a gente tanto desejou, né? Ela ir no Enja, e foi tão bom ela falar para a Jovem Advocacia. A doutora Nelise, nem preciso falar, né? A doutora Nelise, além de minha amiga, ela é minha amiga de ordem, minha lutadora, que ajuda junto comigo aí nesse desafio que a gente sabe que é a ordem. E a doutora Regina também, eu conheço ela das redes sociais, conheço de nome. E com certeza ela também é uma referência no direito previdenciário em Niterói. E eu fico muito feliz hoje no dia, né, do dia da mulher advogada, estar aqui com essas três mulheres. E também vou mandar um beijo, Suzani, a doutora Rosa Maria Fonseca, a doutora Rosa, ela foi a nossa madrinha da Chapa 2, né? Foi graças a ela que ela disse que ela tinha um sonho, e o sonho dela era voltar, né, a ter uma mulher como presidente na subseção de Volta Redonda. E ela com certeza nos ajudou. A doutora Rosa, ela, o que eu falo, que ela que picou a abelhinha, né? Chamando a gente para vir aí como candidatas. E a doutora Rosa, com certeza, é grande incentivadora das mulheres advogadas aqui da cidade. Agradecer também o Dilon, foi um prazer te conhecer. Já tinha assistido outras vezes a doutora Ana e a doutora Regina aqui no programa, e agora participando, fico muito feliz. Obrigado. E parabéns pelo trabalho que vocês vêm desenvolvendo. E com certeza, o que vocês precisarem, vocês podem ter certeza que também será uma ponte para a OAB de Volta Redonda, para trazer informação, principalmente aí, para os colegas advogados. Obrigada. E mandar mais uma vez um beijo para o Dudu. Doutora Nelise Dias. Dilon, queria só deixar um recado aqui, então, para a advocacia, e dessa vez é para toda a advocacia. Eu acho que De repente, a gente precisa ser um pouco mais humilde para poder procurar um colega que entenda sobre direito previdenciário. Como foi dito aqui, nós somos advogados, são várias áreas dentro da advocacia. Então, assim, eu, por exemplo, eu não entendo nada de direito tributário. Então, se eu precisasse constituir aí uma empresa para poder fazer esse pagamento através do Simples, eu consultaria um advogado especialista na área. Então, a gente tem que ter essa humildade. Então, a advocacia que hoje está trabalhando e não está recolhendo para a Previdência Social, procure um colega especializado na área para ele poder te auxiliar, para poder te aconselhar como recolher, se dá para recolher em atraso, se não dá, se vale a pena, se não vale. Então, é importante a gente ter essa humildade de procurar um colega especialista para que a gente não jogue dinheiro fora. Quero parabenizar a todas as advogadas, as operadoras do direito pelo dia de hoje, dizer que eu tenho muito orgulho de exercer a advocacia. Eu sou apaixonada pela minha profissão. Dizer que por conta dessa paixão que eu tenho pela advocacia, por isso que eu topei o convite da doutora Carolina Patitus para concorrer na chapa, e graças a Deus saímos vitoriosas, porque eu quero, na minha trajetória, fazer algo pela advocacia, fazer algo pela profissão que eu vivo dela. Então, eu quero dizer que com essa nova gestão, a gente tem muita sede de trabalho aí, de fazer algo positivo para a nossa profissão.
Quero agradecer ao presidente da OAB de Maricá. Eu vou tomar a liberdade de chamar ele de Dudu, já que todo mundo conhece ele como Dudu. Então, muito obrigada por nos assistir, pelo apoio ao programa. Quero agradecer a doutora Regina, parabenizá-la também. Agradecer aos ouvintes, agradecer você, Odilon, por mais essa oportunidade de poder trazer também a doutora Carolina Patitus para falar também um pouquinho da nossa pretensão aí na gestão. Mateuzinho, obrigada. Um beijo a todos. Muito obrigada pela data de hoje, pelo dia de hoje. E, aliás, hoje é um dia muito legal, porque espero que Deus possa estar trabalhando com promessas e unindo propósito na vida de todas vocês e todos os nossos telespectadores. Chegamos ao final de mais um programa que eu quero saber qual será o tema da próxima semana para o programa. Odilon, posso só, porque eu não posso deixar de agradecer a doutora Rosa Fonseca. Espero que ela esteja nos assistindo, se não tiver, quem estiver nos assistindo e tiver o contato com a doutora Rosa, falar para ela que eu estou aqui. Fazendo essa singela homenagem a ela como operadora do direito e por tudo que ela fez pela nossa OAB aqui de Volta Redonda. A doutora Rosa é uma pessoa maravilhosa, pioneira aí nessa luta pela mulher advocacia, a mulher advogada dentro de instituição da ordem. Então, quero fazer essa singela homenagem a ela. E eu vou deixar a doutora Regina falar sobre o tema da próxima semana. Semana que vem vamos falar sobre aposentadoria rural, tendo a doutora Edi France como nossa convidada, que tem aí mestrado na área rural, está fazendo seu doutorado em ciências sociais, então é também uma advogada previdenciária e tem a sua luta aí voltada para os rurais. Então vai ser de grande valia falar para esse público que nós ainda não tivemos oportunidade de falar. E os pescadores? Deixa eu falar. Vai ser na outra, já definimos pescadores. Tá bom, então. Bom, chegamos ao final, muito obrigado mais uma vez, um prazer sempre estar com vocês. Vocês sabem que eu amo vocês, né? E esse programa está chegando ao final, mas no ano que vem, agora, que está bem próximo, a gente promete, né, que vai ter muitas novidades para vocês. Está faltando aqui chegar o desejo de Feliz Ano Novo e de Feliz Natal da doutora Annelise, da doutora Regina Russo, mas elas estão providenciando aquele vídeo bonito para dar as felicitações e boas festas para vocês, né? Todos os nossos telespectadores. E ela vai falar também que nós estamos na Soul TV agora, né? Então, um grande beijo para vocês. A doutora Luciene Mourão também, que tem o programa aqui pela Ordem Primeiro Elas, uma advogada batalhadora, preta, que chegou lá e tem muita fibra. Manda um beijo para vocês duas, ela quer conhecê-las. E é muito bom a gente ter esse vínculo, essa amizade com todos os programas que nós temos aqui. Quero desejar a todas as advogadas muita paz, muita saúde, sabedoria, continuem assim. Eu não quero falar de mulheres empoderadas, não, porque as mulheres sempre foram empoderadas, não é título momentâneo, agora as mulheres são empoderadas. Não, elas sempre foram. Um homem não é nada sem uma mulher. E tem até mesmo uma passagem da Bíblia que eu quero encerrar dizendo que a mulher sábia, ela edifica um relacionamento. A tola, ela destrói. Então, até a próxima. E hoje, inclusive, também é o dia do Festival de Alcione, quando os gregos celebram a paz e a harmonia. Muita paz, muita harmonia para todos. Até a semana que vem. Você viu na TV Ondas de Maricá? Pergunte às doutoras. Apresentação, doutora Annelise Dias e Regina Russo.